6, versículo 1 a seguir. Eu vou deixar essa escritura para nós pensarmos um pouco nela, meditarmos um pouco nela, onde Paulo, escrevendo, diz assim: que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que a graça seja mais abundante? De modo nenhum. Nós que estamos mortos para o pecado, como viveremos ainda nele? Ou não sabeis que todos quanto fomos batizados em Jesus Cristo, fomos batizados na sua morte? De sorte que fomos sepultados com ele pelo batismo na morte, para que como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai, assim andemos nós também em novidade de vida. Porque se fomos plantados juntamente com ele na semelhança da sua morte, também o seremos na da sua ressurreição. Sabendo isto, que o nosso velho homem foi com ele crucificado, para que o corpo do pecado seja desfeito, a fim de que não sirvamos mais ao pecado. Porque aquele que está morto está justificado do pecado. Ora, se já morremos com Cristo, cremos que também com ele viveremos, sabendo que, havendo Cristo ressuscitado dos mortos, já não morre. A morte não mais terá domínio sobre ele. Pois quanto a ter morrido, de uma vez morreu para o pecado, mas quanto a viver, vive para Deus. Assim também vós considerai-vos como mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus nosso Senhor. Amém. Não reine, portanto, o pecado em vosso corpo mortal, para lhe obedecerdes em suas concupiscências, nem tampouco apresentei os vossos membros ao pecado por instrumentos de iniquidade, mas apresentai-vos a Deus como vivo dentre os mortos, e os vossos membros a Deus como instrumento de justiça, porque o pecado não terá domínio sobre vós, pois não estáis debaixo da lei, mas debaixo da graça. Pois que pecaremos porque não estamos debaixo da lei, mas debaixo da graça? De modo nenhum. Não sabeis vós que a quem vos apresentardes por servos, para lhe obedecer, sois servos daquele a quem obedeceis, ou do pecado para a morte, ou da obediência para a justiça? Mas graças a Deus, que tendo sido servos do pecado, obedecestes de coração a forma de doutrina a que fostes entregues, e libertos do pecado, foste feitos servos da justiça. Falo como homem, pela fraqueza da vossa carne, pois que assim como apresentaste os vossos membros para servirem à imundícia e à maldade para a maldade, assim apresentei agora os vossos membros para servirem à justiça para a santificação. Porque quando eres servos do pecado, estavas livres da justiça. E que fruto tinhas então das coisas que agora vos envergonheis? Porque o fim delas é a morte. Mas agora, libertados do pecado e feitos servos de Deus, tende o vosso fruto para a santificação e por fim a vida eterna. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna por Cristo Jesus, amém, nosso Senhor. Amém. Vamos orar um pouco? Amado Deus e eterno Pai, obrigado, Senhor, por esta tão grande oportunidade nesta manhã de poder, ó Deus, conduzir esta jovem alma, Senhor, aqui às águas, esta mocinha até as águas, e assim, ó Deus, batizá-la em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, cumpre-se hoje, aqui neste dia, uma grande escritura. O pecado, se até aqui, Senhor, os problemas, as dificuldades,
ó Deus, vinham sobre ela e às vezes a desestabilizavam, mas cremos que da agora em diante, Senhor, ela está protegida com Teu sangue, Senhor. E como Paulo escrevendo aos Romanos diz, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus nosso Senhor. Não andam mais segundo a carne, não andam mais segundo suas concupiscências, mas andam, Senhor, pelo Espírito do Senhor. Pai, que assim seja com esta mocinha da agora em diante, ela possa caminhar, Senhor, sobre Tua direção, ó Deus, obedecendo a Tua palavra e respeitando a cada parte desta Bíblia, Senhor. E que ela seja, ó Pai, muito abençoada em tudo o que fizer. Este é o desejo do meu coração nesta hora, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Eu sempre gosto de falar, quando vamos fazer um batismo, que algumas coisas a gente sempre reforça. É, nós temos já conversado com a irmãzinha Carolina em casa sobre o porquê do nome do Senhor Jesus Cristo, sobre o porquê de muitas partes da Bíblia ali. A gente sempre tem essa tido um pouco dessa conversa em casa, lendo a Bíblia juntos ali, né, sempre antes de dormir. E também orientando acerca do que é a oferta, do que é o dízimo. Eu tenho certeza que, por mais que ela já vinha pedindo esse batismo há um tempo, nós sempre deixamos esperando mais um pouco, que houvesse realmente um entendimento, uma compreensão disso. E este dia chegou em que ela realmente se decidiu a descer as águas e cumprindo aquilo que também nós leremos aqui na Bíblia, está localizado primeiramente em São Mateus 28:19, se você puder aí, se você está com a sua Bíblia, querer acompanhar, ou apenas nos ouça, né? São Mateus 28, versículo 19, onde o nosso Senhor Jesus deu esta ordem, essa orientação aqui, dizendo, portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. E ao fazer isso, ele continuou dizendo, ensinando-as a guardar todas as coisas que vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. E por ele estar conosco, estar com todos aqueles que o amavam, você pode folhear também a sua Bíblia, parar aqui em Atos capítulo 2, que é a primeira referência batismal aqui do livro de Atos, mas há outras, né, em Atos 8, Atos 10, Atos 19. Mas em Atos capítulo 2, após aquele discurso de Pedro, aqui nós encontramos no 37 que eles disseram, ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, varões e irmãos? E disse-lhes Pedro, arrependei-vos, cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo, porque a promessa vos diz respeito a vós, os que estavam ali presentes, a vossos filhos, às gerações seguintes e a todos os que estão longe. Eu creio que nós estamos nisso também. Amém. E a tantos quanto Deus nosso Senhor chamar. Amém? Amém? Então, baseado nisso, tomando esta decisão, conhecendo estas coisas e sendo ali sempre uma mocinha que participa dos cultos, está sempre acompanhando, eu creio que chegou o momento desta gloriosa decisão e eu convido você nesta hora para nós fazermos isto juntos aqui. Vou deixar minha Bíblia aqui. Amado Deus, grato estamos, Senhor, por esta vida, por esta gloriosa decisão, Senhor. Pai, eu tenho certeza que muitas coisas, ó Pai, estão sendo vencidas nesta hora, Senhor. É uma grande decisão que esta irmãzinha fez, que está, ó Deus,
ancorando o seu futuro, ó Pai, transformando muitas coisas em sua vida, que ela possa guardar esta firme confiança, esta firme convicção dela nesta manhã, por toda a sua vida, que ela viva para Ti, Senhor, que ela viva para o Pai. Este é o meu desejo, esta é a minha oração nesse instante, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Amém. Amém.